você. Devemos ter atraído a atenção de todo soldado da MPLA na área. Precisamos ir.
Vamos lá, Uds. Eu te ajudo. Deixa comigo, amigo. Temos que ir. Aí, larga! Merda, hacker! Eu quase atirei na sua cara. Ainda bem que você conseguiu despistar. Calma, papi. Onde você estava, cara? Vim direto pra cá, depois que a entrega foi pelos ares. Eles eram russos, né? Operações especiais. Uma hora tava lá, depois sumiram. Respira fundo aí. Tá com as informações? Tá aqui. Mandou bem. Merda. Já tá de dia. Temos que chegar ao ponto de extração. Sabe onde tá o Irish? Achei que ele tava com você. Vou quebrar o silêncio de rádio. Lápide 3, aqui é Lápide Líder. Qual a sua posição? Lápide Líder, vindo do norte. Estão na minha cola. Solicito cobertura para a minha retirada. Entendido, Irish. Deixa com a gente. Hacker, se equipa, se prepara. Dando cobertura. Fique em posição na janela. Tem que proteger o Irish. Tem munição no caixote. Hostis nas janelas à frente! Mobilizaram!
Tá vendo? Vamos! Cuidado, tô atirando! Mais dois à esquerda, derruba! Belo tiro, Hacker! Harris, sobe aqui! Alguma coisa está se mexendo ainda? Pegamos todos, limpo! Me dá a mão! Você tá bem, Harris? Porra, cara! Essa casa segura não é tão segura assim. Lápide, avançando! Fortaleza, aqui é Lápide Líder. Estamos com o pacote, mas cutucamos o vespeiro. Indo para a extração. Entendido, Lápide. O helicóptero está chegando. Coloque seu pelotão em posição. Deslido. Embaixo, no saguão. Ainda não nos liga. Senhora!
right behind you. Maybe I was wrong about him having a deal with Copeland. No, Leon's been fencing shit to Copeland for a long time. Finally caught up with him. Hey, hey, wait, wait. Hold up, hold up. Shit. All right, let me see. Wait, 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 here. Down this way. Tracks are fresh. So where the hell did you learn to track shit, anyway? Used to go elk hunting with my old man when I was a kid. Ended up tracking shit for miles. Holy shit! Get down! You okay, brother? Yeah, yeah, yeah. Just a graze. Son of a bitch can't aim worth a damn. Son of a bitch. I'm fine, Boozer. He must be heading down there toward the falls. He's losing a lot of blood. He's not getting far. Come on. Search him. Bleeding out. That's a hell of a way to go. It's slow. A lot of pain, but I suppose you'd know all about that. She was still breathing when we found her, you piece of shit. I wasn't gonna waste a bullet not on her. Hold on for a second. Hold on for a second now. Where's the stash, Leon? If you tell us, unlike you, I can promise you we'll make it quick. Don't look like you'd be suffering for too long. Leon, you got a little problem here. See, they can smell your blood. From all the way down there, what do you suppose that feels like? Huh? Torn apart? Eaten alive? Guess he's gonna find out. Fuck you. Goodbye, Leon. No, wait. All right, no. I got it right. Here, take it. Where? In the cemetery. It's in the old cemetery. Thank you. No, you said... Do it. Don't leave me out here, man. Do it. Do it! You goddamn liar! Do it. Tuck's gonna need something for the bounty. Brother.
surdina. Chegamos tarde. É ela? Ela é nosso alvo, Ben? A Sandra Dorset é protegida pela imunidade corp escalão 2. A garota é pica grossa. Já essa daqui tá com réplicas da Zetatec ilegais. Típica gambiarra de fundo de quintal. Não é a da vez. Vamos em frente. Ben, se liga. Pendejos adiante. Vai na surdina, Ben. Ainda tem rapina por aí. Mata tudo. Passa o rodo. Não é pra colocar o alvo em risco no tiroteio. E nem pra levar uma bala nas costas. Pode crer. Nem fudendo. Você tá muito na merda. Toma uma decisão. É só isso que tienes! Bem, bravo! E aí, Edu? Atira no meio dos ovos, velho! Tu consegue! Carregar. Janela na esquerda. Me dá 2 segundos para destrancar. Não tô vendo nada nos sensores. Parece que vocês pegaram ele. Podem seguir em frente. Merda, cadê o nosso alvo? Olha por aí, deve estar em algum lugar. Tá que me pariu. Eu acho que peguei o nosso alvo. E aí, ela tá viva? Já vamos descobrir. Vê, pluga no biomon dela. Preciso saber o que tá rolando. Isso não parece bom. Sandra Dorset, NC570442. Traumatin platina. Platina? Caralho, o trauma devia aparecer só com o espirro dela. Bloquearam o sinal do transmissor. Tô vendo um biomon hackeado. Firmware reconfigurado ou tá com um neurovírus? Porra, Tebaki. Não tá aqui pra ver? Aqui tem banheira, gelo, ganchos, cutelos. Hack de boca de ração, é? Tive uma ideia. Olha a neuroporta dela. Achou algum caco? Puxa, é isso que tá travando o biomon. Achei o caco. Removendo. Confere o biomon. Tá vendo alguma mudança? Saudações, Sandra. Se estiver consciente, coloque-se em posição de recuperação. Uma unidade de extração de emergência foi despachada e deve chegar ao seu local em 180 segundos. O biomon diz que o trauma chega em 3 minutos. Seu plano exclusivo cobre 90% dos custos previstos do resgate do tratamento. Pobrecita. Vamos sacar ela desse gelo. Que merda! Ela tá morrendo!
Vê e fala o que tá acontecendo. Jack, a hipodélica! Porra, que merda! Pega, manito! Caralho. Ih, caralho, funcionou! Fora, cabrão. Leva ela para fora. Fora, tira ela! Pro terraço! Dar o Delta. O elevador leva direto pra garagem. É isso aí. Acabou a putaria. Tô saindo de cena agora. Te vejo num futuro próximo. Escute, Amandito. Tem um lance aí. Empresta teu carro. Tem um encontro com a Misty, só que não dá pra pegar o metrô. Eu fico como? Não vou te deixar na mão, Jack. Mas não se acostuma.